Salve minha galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Cara, as duas maiores equipes estão em campo hoje, embora eu não concorde com isso, mas é que o geral está falando. Vamos acompanhar agora os gols da rodada. Vamos lá! Ataque do Flamengo. Nossa! Eita! Golaço, meu! Cara. Eita! Você tá doido. Golaço mesmo. Esse aí é o estilo do Messi, né, rapaz? O Messi que gosta de estar tá fazendo esses gols aí. Olha aí o gol. Nossa! Que humilhação é essa, meu filho? Que golaço, cara. Parabéns. Corinthians precisa de um craque, cara. Corinthians não tem craque. Com esse time aqui. Vai ser difícil o Corinthians ganhar um campeonato, cara. Esses grandes times aí jogando. Gol! Golaço! Show, meu brother, show! Golaço! Rapaz, gol do Grêmio, 1-1. De novo. Oxi! Nossa, que vacilo, cara, do goleiro. Agora é o Peixão, vamos ver. Nossa, que jogada bonita, cara. Que inversão. Nossa! Golaço! Maravilha! Então é isso aí, galera. Você que chegou até aqui, muito obrigado pela sua presença. Deixa aqui o seu time favorito, compartilha esse vídeo. Um grande abraço!